105. Rádio Mais FM Educativa, 106,1. Rua Major Pedro Alcântara, 203, bairro 7 de Setembro. Uma emissora pertencente à FAGE, Fundação de Apoio ao Jovem de Iguatu. Vem aí, mais um campeão de audiência. Atenção. Top de 5 segundos. Ouça agora mais um programa com a qualidade Mais FM. As emoções do futebol e de todos os esportes, a partir de agora, na Mais FM e na TV Mais. Um programa completo para todos os públicos, do amador ao profissional. Sejam bem-vindos. A vibração e a emoção está no ar. Esporte Show, um show de bola. Boa noite a todos, eu sou o Thiago Oliveira e o Esporte Show está no ar. Eu quero cumprimentar todo mundo que nos acompanha na Rádio Mais FM 106,1 e a todo mundo que nos acompanha na TV Mais, em todas as plataformas digitais. Dávila Ellen, boa noite. Em quais plataformas digitais as pessoas podem nos acompanhar pela TV Mais? Boa noite, Thiago. Boa noite a todos que nos assistem. Os internautas podem estar nos acompanhando pelo YouTube, pelo Facebook, pelo Instagram, pelo Twitter e também pelo Facebook da nossa parceira, da nossa co-irmã IguaTV. Desde já, pedir aos nossos internautas que compartilhem, manda para os amigos, manda para os vizinhos, manda para as tias, manda para todo mundo, porque hoje vai ser um programa bacana, cheio de conteúdo legal e vocês não perdem por esperar. É isso mesmo, Dávila Ellen. Compartilha com todo mundo. Bota o papagaio, bota o cachorro, bota o periguito para assistir, porque hoje é um programa imperdível. Nós vamos falar sobre gestão de futebol no Brasil. E nós temos um convidado hiper, ultra, mega especial, Felipe Ximenes, um dos maiores gestores de futebol do país. Mas, né, como é de praxe, nós vamos primeiro trazer as notícias aqui dos campeonatos nacionais, da Copa América e também do futebol amador aqui na nossa região. Olha, hoje é um dia especial, né? Já nós vamos falar sobre isso, além de ser uma entrevista hiper, ultra, mega especial com o Felipe Ximenes, hoje é uma data importante por um outro motivo, já a gente fala sobre isso. Meu diretor do Esporte Show, Vanderlei, coloca aí a Série D no ar pra gente poder... Copa América, verdade. Vamos primeiro falar de Copa América, né? Os últimos resultados estão aí, né? Brasil 1-0 no Chile, Peru 3-3 com o Paraguai, sendo que o Peru venceu nos pênaltis. Argentina 3-0 no Equador, Uruguai 0-0 com a Colômbia venceu nos pênaltis e as semifinais estão aí definidas, né? O Brasil joga hoje com o Peru, na verdade já deve ter começado, 5 minutos 0-0, mas ninguém liga para esse jogo, nós estamos preocupados com o Sport Show, né? Ninguém vai assistir esse jogo hoje. E Argentina e Colômbia, 10 horas da noite amanhã, esse jogo nós vamos assistir, tá? Então, se liguem no Sport Show, que aqui quando sair gol a gente avisa, tá? Então, por favor, fiquem no Sport Show, não esqueçam, é importante que vocês compartilhem, é importante que vocês comentem, que vocês curtam e tudo mais. E sigam as nossas páginas nas redes sociais. Agora sim, Série D, vamos falar de Série D do Campeonato Brasileiro. Destaque para o nosso Guarassol, olha aí o Guarani de Sobral, time cearense mandando no Campeonato Brasileiro da Série D, mandando o seu grupo, né? Guarani aí com 12 pontos, venceu o 4 de julho, que venceu o São Paulo do nosso amigo Vanderlei, né? Então, Guarassol está aí mandando no Campeonato Brasileiro da Série D, líder absoluto, líder isolado, tá bom? Lembrando que o jogo foi no dia 3 de julho que o Guarassol ganhou do 4 de julho.
muito legal. E temos também o destaque aí do Atlético Cearense, né, que perdeu para o América de Natal, infelizmente caiu duas posições aí na tabela, agora está na quarta posição. E o Caucaia, que legal, o Caucaia venceu o ABC por 3-2 lá dentro. E eu vi uma postagem nas redes sociais do Caucaia muito legal, que agora não é mais ABC, agora é AB Caucaia. Que legal, muito criativa aí a postagem da galera do Caucaia. Agora vamos falar de Campeonato Brasileiro Série C do Campeonato Brasileiro. Mais uma vez, destaque para os times cearense. Ferroviário 1, Volta Redonda também 1, Ferroviário na sétima posição, né? Acabou caindo uma posição. E o Floresta ganhou do Altos do Piauí por 1-0. E o Floresta ganhou duas posições, agora está na sexta posição. Lembrando que o Manaus está em segundo lugar, o Manaus do Gleison, do Luiz Fernando, que tiveram passagens pelo Iguatu, né? Sempre falo isso, né, Vanderlei? Sempre falo isso. E agora, como de praxe, né, como eu digo, as coisas importantes são ditas pelas pessoas importantes. Dávila Ellen, traz pra gente as notícias da Série B e Série A do Campeonato Brasileiro. Então vamos lá, né, trazer aí os resultados do Brasileiro Série B. O Náutico venceu, eita que peia, 5-0 o Operário, né? O Curitiba ganhando aí de 2-1 do Remo, que não é mais do nosso amigo Edson Carinhos. Não é mais o time do Edson Carinhos. Já a gente vai falar sobre isso. Exato. O Vasco ganhando do Confiança de 1-0. O CSA perdendo para o CRB também de 1-0. O Sampaio Correia ganhando de Londrina de 1-0. Ali é o Brasil de Pelotas Brasil e Cruzeiro. Brasil de Pelotas e Cruzeiro, 0-0. Havaí empatando de 1-1 com Botafogo. Vitória, 1-1 Goiás. Vila Nova, 0-0 com Ponte Preta. E Guarani e Brusque, né? É o Brusque, o nosso amigo Luan Carlos. É. Né? Temos aí o Náutico liderando, seguido de Curitiba, seguido de Sampaio Correia e seguido de Goiás. O Vasco na sexta posição. Destaque para o Botafogo, não entendo porquê, mas talvez seja porque seja o time do nosso amigo Zilfran, né? É, né? O nosso presidente da Iguatv é torcedor do Botafogo e ele sempre coloca o Botafogo como destaque, né? Tá de férias nosso presidente da Iguatv, está em Salvador, olha só. Fez participação hoje no Mais Notícias e no Manhã de Notícias diretamente da praia, olha só. Que legal. O vídeo que eu queria estar fazendo. Eu também queria estar fazendo esse vídeo. Destaque aí também para o Cruzeiro, acredito que seja um time grande, né? Na 13ª posição. E agora vamos falar de Brasileirão Série A. Série A, Vanderlei, vamos falar de Série A. Pronto, o América Mineiro derrotando o Santos. O Atlético Paranaense, eita que dou, derrotando o meu Leão de 2-1, né? O Corinthians empatando com o Internacional. A Chapecoense sendo derrotada por 2-0 pelo Bahia. O Flamengo foi derrotado no Clássico. Isso na Arena Corinthians, viu? Certo. Flamengo perdeu para o Fluminense na Arena Corinthians. Dizem que os mandantes da Arena Corinthians não ganham, né? E olha que eu sou corintiano. Mas vamos, Davi Lely, continue. O Sport sendo derrotado pelo Palmeiras por 1-0. O São Paulo do meu amigo Vanderlei sendo derrotado pelo Bragantino. Que situação, hein, Vanderlei? Por 2-1. O Ceará, olha aí, ganhando de 2-0 do Juventude. Juventude que ganhou do Flamengo na rodada passada, né? O Cuiabá perdendo pro Atlético Mineiro por 1-0. E o Grêmio, que situação do Grêmio, né? Perdendo para o Atlético Goianiense do nosso amigo Igor Cariús por 1-0. Igor Cariús está ensinando o Messi a bater falta, viu? O Messi está no CT do Atlético Goianiense. Messi está aprendendo a bater falta hoje com o Igor Cariús. O Messi chegou e disse, Igor Cariús, me ensina a bater falta? Aí o Igor Cariús está lá ensinando ele a bater falta. Olha que o Bragantino manda na tabela aí, viu? Da Série A do Campeonato Brasileiro. Olha, para vocês verem como é uma situação bem volátil, né, esse Campeonato Brasileiro. Olha, o Fortaleza tava lá em cima, né, todo mundo achando que liderando o Fortaleza também, passou quatro rodadas liderando. Pois é, liderando o campeonato, e agora o Ceará encosta. O Ceará está próximo demais do Fortaleza, né? E agora nós estamos na geral. Legal. Nosso amigo, nosso diretor Vanderlei é um cara excepcional na técnica. Vamos falar de Série B de Campeonato Cearense. Agora sim, vamos falar do que realmente interessa pra gente aqui. Olha, Pacatuba e Iguatu, quarta-feira, jogo
espetacular, com transmissão, claro, da Iguatv, sempre com sorteio de pizza, desconto em açaí, etc, etc, etc e etc. Ah, e tem também o sorteio da cerveja para os amigos da Iguatv. União pega o Cariri, jogo importantíssimo para o Cariri, né? União não está muito bem das pernas na nona posição, mas se o Cariri vencer, cola ali no G2, né? Que dá acesso à primeira divisão do Campeonato Cearense. Itapipoca e Floresta, um jogo muito difícil, que também é muito importante para a tabela. Tiradentes e Maracanã, talvez esse seja o jogo mais importante da rodada, né? Tiradentes e Maracanã, terceiro contra quarto, aquele chamado jogo de 6 pontos. E também Maranguape e Horizonte. Olha, não se engane, o Iguatu chega com muita pressão para esse jogo, porque chega na obrigação de ganhar, né? Segundo colocado contra o último, e essa pressão é o que faz a diferença. Não é isso, tá vendo? Isso, Thiago, eu queria ressaltar que eu tô lendo aqui uns comentários, e o nosso amigo Vavá tá dizendo que deve ser uma dor pra gente anunciar que o Ceará anda ganhando, né? E eu queria dizer que não, que na verdade eu queria só corrigir uma publicação que foi feita no Instagram da Federação, né? Eles postaram que o Ceará, ele tá na sétima posição, mas ele tá na oitava. Tá, né? Então essa correção aí para a postagem, né, da Federação Cearense de Futebol no Instagram. Vanderlei, agora nós temos que falar do futebol amador. Voltamos, né, Vanderlei? Vamos falar de veteranos, né? A categoria Master, e quem lidera é ele, Inter do Barro Alto, meu clube do coração. Inter do Barro Alto mandando aí na tabela, né, no Iguatuense Amador. Inter do Barro Alto em primeiro, seguido de Varzinha, São Caetano, do meu amigo Henrique, lembrando que São Caetano tem um jogo a menos, né? E pelo o fato de ter um jogo a menos, não se recupera no futebol amador, é diferente do profissional. Se você não jogou no sábado, você perdeu a pontuação. O São Caetano demorou um pouco mais a voltar das férias, né? Então não consegue chegar, pelo menos, a um empate de pontos com as equipes que estão acima. São Caetano do João Paulo com 23 pontos na quarta posição e o Carrapicho na quinta posição. Vamos falar agora de terceiro quadro, né? Conhecido como Juvenil. Olha, fora o time de Iguatu, quem manda é o Paysandu de Várzea Alegre, né? Então, no Iguatuense Amador, o primeiro lugar é o Paysandu de Várzea Alegre. Lembrando que a gente pega os times de toda a região Centro-Sul. Mas no Copa Fácil do Amador Centro-Sul, né, que é dirigido pelo Orlando, o primeiro colocado é o Atlético Unido do nosso amigo Vanderlei, né, que é, ó, o Vanderlei é gestor, diretor de marketing, técnico, olheiro, chofer, mais o que, Vanderlei? Roupeiro, tudo, ele é tudo do Atlético Unido, muito legal, na segunda posição no Iguatuense Amador, seguido do Vila Nova, do Santos, da Vila Moura e do Mancha Azul. Vamos para o segundo quadro. Segundo quadro é aquela mescla, né, de veterano, de menino que está subindo, do terceiro quadro, muito legal. Mandando a Santa Clara que há muito tempo, né, vem liderando aí o segundo quadro. Carrapicho, Porto do Juazeirinho, Varzinha e Barrocas, tradicional equipe de Barrocas. Vamos para a principal, né, o grande, digamos, o ápice do futebol amador, que é o time principal, liderado pelo PSG do Tchelô, seguido pelo Gama. Lembrando, a Varzinha tá em todos os, tá no top 5 geral, né? Vamos aí, PSG do Tchelô, Gama, Varzinha, Inter do Barro Alto na quarta posição, e na quinta posição Alencar, também time extremamente tradicional, inclusive finalista do campeonato iguatuense 2019. Vanderlei, Edson Cariús, vamos jogar Edson Cariús. Após passagem pelo Remo, Fortaleza deve emprestar atacante Edson Cariús ao Ferroviário. Praticamente certo, Edson Cariús não faz mais parte do elenco do Remo. Está sendo emprestado pelo Fortaleza ao Ferroviário. Time que Edson Cariús tem grande história, né? Tem grande passagem. Foi artilheiro do Brasil. Então, Edson Cariús de volta ao Tubarão da Barra, de volta ao Ferrão. Olha, eu vou aproveitar, colocar a arte do nosso amigo Vanderlei. Vanderlei, que hoje está completando mais um ano de vida. Esse cara extremamente competente, extremamente profissional. Vanderlei, meus parabéns, muitos anos de vida, muitas felicidades. Olha, eu já disse, além de ser muito importante para o Esporte Show, você é muito importante para o futebol amador da nossa cidade. Você faz um trabalho bacana,
frente, a base. E, cara, você é um cara de uma energia surreal, você é um cara espetacular. Parabéns, muitos anos de vida. E eu desejo muita coisa boa na sua vida. Tá bom, Vanderlei? Vanderlei, dá pra baixar um vídeo agora, sim? Dá? Pronto, eu vou te mandar um vídeo e eu vou pedir pra que você baixe ao vivo, tá? Olha, agora... chegando... Enquanto você baixa o vídeo, eu vou ressaltar aqui o porquê de um dia ser tão importante, né? Hoje, 5 de julho, além do aniversário de Vanderlei, a gente vai fazer uma entrevista com um cara, digamos que espetacular, né? No esporte brasileiro, meio, digamos que rodado, né? Podemos dizer assim, pelos times brasileiros. E também a gente deve ressaltar que hoje... João Ronaldo voltou suas atividades na ABB. Dia, né? Importantíssimo. Dia muito importante que os nossos amigos, nosso amigo João Ronaldo tá aí, né, iniciando suas atividades. Acredito que seja assim um dia espetacular para ele. E desejar todo o sucesso do mundo, que dê tudo certo e que volte para nunca mais parar. A todos da ABB, né, que fazem parte da escolinha do nosso professor João Ronaldo, muita sorte, né? A gente deseja toda a felicidade do mundo e que para sempre continue, não seja mais atrapalhado por pandemia, por nada nesse mundo. Vanderlei, solta o vídeo que eu mandei para você, que é um vídeo especial, pode ser? Solta. Fala, Vanderlei, passando aqui para desejar a você um feliz aniversário, amigo. Que Deus possa te abençoar grandemente e cobrindo com muita chuva de bênção. Você é merecedor de tudo de bom nessa vida. Pra mim é uma honra e satisfação estar mandando esse vídeo pra ti. Um cara que tem um carinho imenso e foi muito bom saber que você é admirador do meu trabalho. Então sinta-se abraçado pelo Nego com esse vídeo. Nunca murcha de ser. Tamo junto. Felicidade, Nego. Valeu, Denis Baiano. Mandando os parabéns para o nosso amigo Vanderlei Paulino. Meus parabéns, Vanderlei. Olha, tem um cara dizendo aqui no YouTube: chega de resenha, nós queremos o Ximenes. Quem tá falando é o Jorge Roxo. O Jorge Roxo manda e eu, como tenho juiz, obedeço. Vanderlei, vamos para o intervalo e a gente volta com ele. Felipe Ximenes, grande gestor do futebol brasileiro. Já a gente volta, não saiam daí. Uma entrevista espetacular, fora do normal. Olha, vocês não perdem por esperar. Vanderlei, intervalo, já a gente volta. Esporte Show, um show de bola. Oi, eu sou você do futuro e vim aqui te dizer pra aliviar o pé desse acelerador aí, cara. É, a família toda tá esperando a gente, eu quero chegar lá inteiro. Não dá. Ah, tá, né? Era só o que me faltava. E ó, dirige direito esse carro aí porque não cabe mais ninguém aqui. Pandeiro de sentimento, viola de emoção, cordel, sanfona, zabumba, mexendo no coração. Tudo isso a gente encontra no Raízes do Sertão. Esse é o programa que vai ao ar todos os domingos de encontro à família nordestina que ama a nossa cultura e que não esquece as nossas raízes. A partir do meio-dia, na tela da TV Mais e da TV Cariri, eu conto com a sua honrosa audiência.
Saúde para você e sua família. Troque seu refrigerante por sucos naturais. Conheça as polpas de fruta da Kifruta. Totalmente naturais, sem adição de corantes e conservantes. Polpas Kifruta, diversos sabores e muita qualidade. Adicione água e bata no liquidificador. Entrega gratuita para toda Iguatu. Kifruta, 100% polpa de frutas. Delivery pelo WhatsApp 88 999570101. Match SOS Cauterização. Recupera danos químicos severos desde a primeira aplicação. Você muda. Net repara. Fala galera, sou o Thiago Oliveira, apresentador do programa Esporte Show, e estou passando aqui para convidar vocês para acompanhar o programa toda segunda e sexta, 8 horas da noite, na Rádio Mais FM 106,1, na TV Mais, em todas as plataformas digitais. Nós estamos no Facebook, no YouTube, no Instagram e no Twitter, e também pela IguaTV no Facebook. Os melhores temas, os melhores convidados, você encontra aqui no Esporte Show, então vem assistir conosco. Vacinação contra a Covid-19. Você pergunta, o Ministério da Saúde responde. O seu Antunes já tomou a primeira dose da vacina contra a Covid-19 e agora está na dúvida. Ele precisa mesmo tomar a segunda dose? É claro que precisa. Seu Antunes, a segunda dose da vacina é fundamental para garantir a imunização contra a Covid-19. Além disso, quanto mais pessoas vacinadas com as duas doses, menor a possibilidade de transmissão da doença ao seu redor. Por isso, verifique a sua caderneta de vacinação. Veja a indicação da data para a segunda dose e, quando for a hora, compareça à unidade de saúde ou local de vacinação. Caso não possa comparecer no dia agendado, não deixe de se vacinar. E lembre-se, todas as vacinas oferecidas pelo governo federal são testadas e aprovadas pela Anvisa. Quando chegar a sua vez, vacine já. Baixe o aplicativo ConectSUS no seu celular. Ele é a sua caderneta digital de vacinação. Brasil unido por uma pátria vacinada. Ministério da Saúde. Governo Federal. Olá pessoal, aqui é Daniela Lima e nós temos um encontro marcado toda sexta-feira a partir das 11h30 da manhã no programa Mais Justiça. Uma parceria da Ordem dos Advogados do Brasil, Subseção Iguatu e Rádio Mais FM. Toda sexta-feira temos um advogado ou profissional da área do direito para tirar as dúvidas da população. Você pode nos acompanhar através da TV Mais pelas nossas redes sociais. Participe conosco pelo nosso WhatsApp e acompanhe também no nosso portal maisfm.com. Conto com a sua participação e a sua audiência. A pandemia não acabou. Por isso, continue usando a máscara corretamente, higienizando as mãos e respeitando o distanciamento social, mesmo quem já tomou a vacina ou já teve a Covid-19. O governo do estado continua trabalhando forte diariamente para cuidar dos cearenses e conseguir vacina para todos. Faça a sua parte e você também. Só assim protegemos a saúde de quem a gente ama. Governo do Ceará. Nossa prioridade é salvar vidas. Show de bola. Estamos de volta com o Esporte Show e agora sim, prontos, preparados para o grande momento, para o ápice deste programa, a entrevista com o nosso convidado. Eu queria desejar boa noite, agradecer a presença de Felipe Ximenes aqui em nosso programa, dizer que é uma honra gigantesca poder conversar com você, Felipe, poder falar sobre isso. Primeira coisa, se apresente, suas considerações iniciais e logo em seguida diga pra gente o que é um gestor de futebol, o que faz um gestor de futebol no Brasil. Felipe Ximenes, seja bem-vindo. Boa noite. Seu microfone está desligado. Se puder ligar o microfone. Agora foi? Boa noite, Felipe Ximenes. Seja bem-vindo ao Esporte Show. E suas considerações iniciais. Explique pra gente o que faz um gestor de futebol no país, no Brasil. Seja bem-vindo. Boa noite.
Antes de mais nada, como eu estava dizendo, eu quero dar boa noite e os parabéns para o Vanderlei, que é quem comanda a equipe toda aí, né, Thiago? Como você já deixou mostrar, é aniversário dele hoje ou por agora? Estão me ouvindo? Hoje o Vanderlei está ficando. Oi, Thiago. Está com um pouquinho de eco a sua voz. Agora sim, é hoje aniversário do nosso amigo Vanderlei, que é um cara espetacular, que é quem manda aqui no programa, é nosso diretor do Sport Show. Já deu para notar. E um abraço muito grande para você, Thiago, meu parceiro, meu amigo, e para você também, Dávila Helen, que para mim foi uma grata surpresa aí no primeiro bloco. Acompanhei com bastante atenção, não só as notícias, achei muito legal você estar encaminhando desde a Série D até a Série A do Campeonato Brasileiro e chegando aí no Campeonato Cearense da segunda divisão, obviamente, com a participação do Iguatu e também o Campeonato Amador da região aí, que certamente é muito importante para o desenvolvimento do esporte na cidade e no estado do Ceará, né, Thiago? Sem dúvida nenhuma, Felipe. Voltamos agora esse fim de semana, né? Estávamos parados por conta de decretos, né, municipais e estaduais, mas agora com a prática esportiva liberada, voltamos. Você não tem noção da importância dessa movimentação do futebol amador aqui na nossa cidade. Não, eu imagino, eu já joguei campeonatos amadores ao longo da minha vida, eu acho que isso é muito importante. Quero mandar também um abraço muito especial ao professor João Ronaldo, que reabriu os seus trabalhos aí na escolinha da ABB, né? Associação Atlética do Banco do Brasil, que também é um personagem muito importante na comunidade nossa que desenvolvemos aí ao longo de 16 países, mas também, certamente, no esporte de toda a região aí de Iguatu. Sem dúvida nenhuma, o professor João Ronaldo, infelizmente, não está assistindo o programa, porque, felizmente, está voltando às suas atividades hoje, né? Como disse, após liberação de práticas esportivas coletivas aqui no estado. Então nós desejamos muita sorte ao professor João Ronaldo, que nos ajudou bastante, e graças ao professor João Ronaldo, chegamos ao conhecimento do Felipe Ximenes. Felipe, conta pra gente, o que faz um gestor de futebol no país? Qual a função de um gestor de futebol? Então, Thiago, eu queria até abrir um pouquinho mais esse leque, esse prisma, né? Vamos falar um pouquinho de gestor esportivo. Eu acho que qualquer pessoa que desempenha uma função em um departamento de qualquer modalidade do esporte pode se considerar um gestor esportivo. Particularmente no futebol, que é a área que eu milito, eu penso que o gestor esportivo é, antes de mais nada, um facilitador e um viabilizador de todos os processos que norteiam e permeiam um departamento de futebol. É aquela pessoa que vai conectar todos os departamentos que fazem parte de um clube para que o treinador, que é o personagem mais importante dentro de toda essa engrenagem, possa ter a tranquilidade suficiente para colocar em campo os 11 melhores jogadores para que esses atletas tenham condição de conquistar as vitórias dos clubes. Porém, apesar do treinador ser a pessoa mais importante dentro dessa estrutura, talvez seja o gestor o grande responsável por garantir a realização de cada um desses processos, por definir toda a equipe de trabalho para estabelecer as metas e objetivos das temporadas competitivas que a equipe desempenha e, acima de tudo, avaliar o trabalho de cada um dos personagens que fazem parte de um departamento de futebol em um clube, para que a gente possa conseguir alcançar os melhores resultados possíveis. Olha, vejam como é complexa a função de um gestor esportivo, né? E, no caso do Felipe, um gestor de futebol. Olha, Felipe, antes de qualquer coisa, né, uma coisa que a gente sempre faz aqui no programa, eu queria agradecer as pessoas que estão nos acompanhando. O YouTube está bombando. Nós temos o Renan, da 010,
Vamos, Thiago Lunático. Temos o Jorge Roxo. O Roxo está na área. Diogo Santos. Boa noite, Thiago. 010 Lunático. Sucesso. A melhor turma é a 010. Diogo Santos, Jorge Roxo, Fernando Queiroz, Renan Nunes. O Vander está aqui com a gente. Vander Lacovino. Muito obrigado, Vander. O Vander que é uma peça importantíssima no futsal nacional. No futsal que faz o país, né? No futsal brasileiro. Agradecer também ao Babal Santos, que está acompanhando. O professor João Ronaldo está acompanhando a gente. O Ideraldo, nosso amigo Adolfo Costa. Temos também o Diogo e o Carlos Frederico. Um abraço para todo mundo que faz a comunidade FX. Olha, Felipe, eu não sei se te falaram, mas você está num programa diferente, tá? Não, você vai falar um pouco de gestão, mas aqui nós costumamos trazer as pessoas e fazer com que as pessoas saiam daqui mais motivadas, mais felizes, se sentindo mais importantes. Eu queria primeiro agradecer, né, o fato de você ter chegado hoje, né, da Europa, ter feito um tour gigantesco pela Europa. Fala pra gente, o que Felipe Ximenes estava fazendo na Europa, buscando conhecimento, buscando novas parcerias. Conta pra gente a vida do Felipe Ximenes voltada pra comunidade, voltada pra essa, como é que eu posso dizer, pra esse compartilhamento de conhecimento e de ideias. Ó, Thiago, primeiro um grande abraço para todas as pessoas que estão nos assistindo aí. Claro que é um abraço muito especial para todos que fazem parte da nossa comunidade. O Jorge Roxo, que já está desde o começo aí brincando com você, né? Lembrando que o Jorge Roxo está fazendo um encontro da nossa turma, se não me engano, na quarta-feira, confirma aí para mim. Thiago, vai ser muito importante que as pessoas se encontrem ali na Lagoa para a gente poder bater um papo da nossa comunidade, sobre a nossa comunidade. E sim, eu cheguei hoje às 6 horas da manhã, aqui no Brasil, ainda estou sofrendo um pouco confuso horário, eu estou confuso 6 horas na frente, então para mim ainda estou me situando voltando ao Brasil, mas eu estava, Thiago, antes de mais nada, eu sou um grande pesquisador do comportamento humano, eu sou um semeador de oportunidades, então eu estava na Europa buscando possibilidades, buscando oportunidades para todas as pessoas que fazem parte da nossa comunidade, preparando e estruturando os detalhes e as programações do evento que faremos em Lisboa, Portugal, do dia 12 ao dia 15 de outubro. Tive, inclusive, a oportunidade de conhecer pessoalmente alunos nossos que moram na Inglaterra, que moram na Itália, tive na Grécia, estruturando uma parceria futura também voltada para a nossa comunidade. Então, assim, eu tenho há um pouco mais de um ano, e todas as pessoas que estamos assistindo que fazem parte dessa comunidade, eu tenho todas essas pessoas que estão em torno desse time nosso como uma grande missão de vida, de abrir oportunidade para elas, de criar possibilidades, não só de emprego, mas principalmente para que as pessoas se tornem seres humanos melhores. E é isso que eu tenho podido comprovar e praticar em cada um dos dias. E a prova está aqui, né, Thiago? Que no seu programa, que você que é um lunático da Turma 10, a gente tem várias pessoas da Turma 10, mas também de outras turmas. Quero mandar um abraço especial ao Vander Iacovino, que é um dos grandes ídolos que o futebol de salão tinha e hoje... futsal brasileiro, que hoje é um treinador, mas que também é um lunático. Então eu penso, sabe, Thiago, que mais do que nunca, quando a gente coloca o ser humano à frente e como objetivo final de qualquer relacionamento, os objetivos materiais e os objetivos que fazem parte da convivência diária desse mundo competitivo que a gente vive, acaba sendo mais facilmente alcançados. E quando não são alcançados, a gente sempre tem a força da comunidade e dos amigos para nos suportarem e renovarem a energia necessária para que a gente siga essa batalha que é a nossa vida, né, Thiago? Olha que coisa massa, viu? Isso que o Felipe está falando, né? De compartilhar conhecimentos, de romper barreiras. Como ele disse, né? Nós temos
pessoas que participam da comunidade de vários países, né? De várias localidades do mundo. Isso é muito bacana. Felipe, voltando um pouco para a questão de gestão, eu estudei um pouco a sua história, né? A gente ficou sabendo que Felipe nasceu em Três Corações, Minas Gerais, mesma cidade do Pelé, né? Acho que toda vez que fala que Felipe Ximenes nasceu em Três Corações, se fala que é a mesma cidade do Pelé, mas eu quero que você diga pra gente, Felipe, qual o maior trabalho que o Felipe fez como gestor de futebol e quais foram os clubes que o Felipe já passou? Explica para quem está nos acompanhando qual a história, qual a carreira do Felipe. Olha só, Thiago, primeiro, todas as vezes que as pessoas lembram e citam que eu nasci na mesma terra do atleta do século XX, que foi o Edson Arantes do Nascimento, nosso querido Pelé, para mim é motivo de honra. Honra maior que eu tive tendo podido ter o meu último clube de trabalho, o Santos Futebol Clube. Eu tive um orgulho muito grande de poder vestir a mesma camisa que o Pelé um dia vestiu e marcou mais de 1000 gols. A minha carreira esportiva é uma carreira longa, Thiago, que ela já tem mais de 35 anos completamente dedicados ao esporte, mais de 20 deles totalmente dedicados ao futebol. Eu passei por 14 equipes de futebol profissional, além de ter tido a oportunidade de morar fora do país, sabe, Thiago? Mas eu penso que mais importante para todas as pessoas que nos escutam aqui, talvez não seja a grandeza ou a importância do trabalho que a gente faz, mas que cada um dos trabalhos que você faça, que você possa, de alguma maneira, tocar a vida das pessoas que fizeram parte desse trabalho e, de alguma maneira, fazer com que a instituição com a qual você se comprometeu possa ser e possa receber algo positivo vindo de você, que é um profissional de futebol. Eu tenho muito orgulho de vários trabalhos que eu fiz. O último trabalho, particularmente o trabalho do Santos, foi um trabalho que me deu um orgulho muito grande, porque a gente conseguiu conduzir uma equipe que vivia um momento muito conturbado da sua política, aliás, política essa que segue conturbada mesmo após a eleição, mas conseguimos conduzir, juntamente com a liderança do treinador Cuca e toda a equipe técnica do clube, o Santos Futebol Clube a disputar mais uma final de Libertadores. Infelizmente, o Santos acabou perdendo nos últimos minutos essa final da Libertadores, que eu não tive a oportunidade de participar, mesmo tendo classificado a equipe para a final deste campeonato, porque eu fui demitido 9 dias antes dessa mesma final, fruto da eterna briga política nas quais acabam vivendo os clubes brasileiros, Thiago. Então eu tenho muito orgulho do último trabalho e estou com muita esperança de que o meu próximo trabalho seja sempre o melhor que eu vou fazer na minha carreira. Olha, vou usar das palavras do professor Luan Carlos, né, que é considerado o técnico mais jovem do Brasil, hoje auxiliar técnico do Brusque. Quando veio aqui conosco, ele disse que o próximo jogo sempre é mais importante, né? Então, o próximo trabalho é sempre mais importante. Mas a Dávila Eli tem uma pergunta para você, Felipe. Dávila, fique à vontade. Então, Felipe, como você falou, sua carreira no futebol ela é há mais de 35 anos, né? Então, conta pra gente, conta pros internautas como começou, né? Como começou a sua carreira no futebol, como começou a sua carreira como gestor esportivo. Ô, Dávila, eu vou te contar uma coisa. O meu sonho, ele começou praticamente como sonho de 10 entre 10 meninos brasileiros, né? Sempre tendo a vontade de me tornar um dia jogador de futebol profissional. Esse é o sonho que persegue a vida de quase todo brasileiro que nasce no nosso solo, né? Eu também fui assim, saí muito cedo de casa para tentar a sorte jogando no Clube Atlético Mineiro. Tive uma passagem rápida, mas descobri rapidamente que, como jogador de futebol, eu poderia ter mais sucesso participando da equipe técnica. Então, mesmo ainda como estudante de educação física, eu abandonei a minha carreira profissional, vamos dizer assim, para exercer todas as funções que são possíveis dentro
de uma equipe de futebol. Preparador físico, técnico, auxiliar técnico, analista de desempenho, supervisor de futebol, gerente de futebol. E uma coisa que eu costumo dizer, Dávila, é que assim, eu só cheguei a ser um gestor de futebol, um gestor esportivo reconhecido em todo o país, pelo menos como uma pessoa que trabalha há muito tempo dentro dessa área, porque todos os planos que eu fiz anteriormente a isso, eles acabaram falhando. Porque se o meu primeiro plano de ser jogador de futebol tivesse se tornado uma realidade como atleta profissional, eu naturalmente não seria um gestor hoje. Eu acabei jogando mais tempo o próprio futebol de salão, que hoje é futsal. Eu fui um atleta, Thiago, federado da ABB de Belo Horizonte, a ABB de Iguatu, que o João Ronaldo faz um trabalho tão bonito aí no interior do Ceará. Então, Dávila, para seguir respondendo a sua pergunta, eu penso que é o seguinte: você estar próximo das pessoas com as quais você admira o seu trabalho, você poder conviver perto do ambiente esportivo e competitivo, você estar atento a qualquer uma das oportunidades que aparecem para que você trabalhe, você mantendo dentro da sua rotina de trabalho o estudo, a capacitação constante e a busca pelas certificações necessárias para que você exerça a sua função, eu penso que é um caminho que cada pessoa que está nos escutando ou nos assistindo pode pensar em percorrer. Ou seja, não faça muito plano para o futuro. Viva um presente, sempre voltado para fazer o melhor que você pode fazer dentro da sua profissão, que naturalmente as oportunidades que surgirem, você vai acabar abraçando elas e fazendo delas realmente o seu prazer de trabalhar, e naturalmente você vai ser um bom profissional. Mas o mais importante que eu acho que eu posso deixar de mensagem para as pessoas que estão nos assistindo é o seguinte, Dávila: você não tem controle sobre aquilo que vai acontecer amanhã, por isso faça bem aquilo que você tem para fazer hoje. E para terminar minha frase e devolver para vocês, eu tenho falado muito isso, né, Thiago? O importante não é fazer o que você ama, é amar aquilo que você faz no momento, da maneira como vocês amam isso que estão fazendo aí tão bem no programa de vocês. Olha, Felipe, é de arrepiar, sabe, escutar isso, porque é exatamente o que você está falando. A ideia de trazer Felipe Ximenes aqui era para realmente dividir esse conhecimento, essa carga, né, de, digamos, de conteúdo que Felipe traz. Olha, eu vou citar para vocês que nos acompanham os feitos do Curitiba enquanto Felipe era gestor do clube, tá? Olha, o Curitiba foi bicampeão paranaense, finalista da Copa do Brasil. Teve um recorde mundial de vitórias, inclusive. Quatro? Pois é, quatro. Teve um recorde mundial de vitórias. Passou de 2.500 sócios para 31 mil sócios. E essa renda passou de 300 mil para 24 milhões de reais com sócio torcedor. Felipe, foi o seu melhor trabalho como gestor? E conta pra gente um pouco desses números aí que aconteceram no Curitiba. Eu não acho que tenha... Assim, é difícil falar essa questão de melhor trabalho. Sabe, Thiago? Eu sempre procuro fazer o meu melhor trabalho. O trabalho ali no Curitiba Futebol Clube foi um trabalho muito interessante, porque foi um dos trabalhos que eu tive condição de desenvolver por um período maior, né? Como você mesmo falou aí, você até comentou duas vezes campeão paranaense, mas na verdade nós fomos tetracampeões paranaense, tetracampeões em cima do Clube Atlético Paranaense, não foi em cima de qualquer um. O Clube Atlético Paranaense foi tetravice-campeão paranaense sendo batido pelo Curitiba Futebol Clube, o Clube Atlético Paranaense, que é hoje o atual líder do Campeonato Brasileiro. Além disso, tivemos o recorde mundial de vitórias, né? Foram 24 vitórias consecutivas, sendo que a 24ª vitória, Thiago, foi uma goleada, como a gente diz no meio do futebol, acachapante, em cima do Palmeiras de Filipão, por 6-0. Então, realmente foi um trabalho muito interessante. É sexto lugar no Campeonato Brasileiro de 2011. Foram três treinadores apenas em 5 anos. Como você bem falou, a gente chegou a ter um pico de 35 mil sócios torcedores, sendo com que a receita de sócios torcedores realmente saltasse para mais de 30 milhões
ano, naquela época, era uma verba muito interessante, além da gente ter sido campeões de várias competições nacionais nas categorias de formação, e temos formado outros gestores, e entregado eles para o futebol brasileiro. Por exemplo, o André Mazzucco hoje, ele é o gestor esportivo do Santos Futebol Clube. Então foi, sem dúvida nenhuma, um clube que eu tive orgulho muito grande de trabalhar, mas eu acredito que eu tenha feito trabalhos tão bons quanto o do Curitiba em outros clubes, apesar de já ter feito trabalhos ruins também, Thiago, porque ninguém é de ferro, né? Ah, sem dúvida, né? É daí que surgiu o aprendizado, né? A gente aprende a ser maior com, digamos, os trabalhos que não dão certo. Olha, Felipe, eu queria muito ter um programa hoje de 4 horas para poder conversar com você, para poder bater um papo falando sobre gestão. Mas o Sport Show, como eu falei para você no começo, é diferente. Não é um programa comum, tá? Você deu grandes entrevistas para a ESPN, para o Sport TV, para grandes canais do YouTube, do Instagram. Mas o Sport Show é diferente, tá? O Sport Show é um programa que traz as pessoas para mostrar para elas o quanto elas são importantes, o quanto elas são valorosas, tá? E não seria diferente com o Felipe Ximenes. Mas antes de entrar nesse bate-papo, eu tenho que agradecer as pessoas que estão nos assistindo. Olha, a Francisca está assistindo a gente na Alemanha. Ela está dizendo que é 1 hora da manhã na Alemanha. Ela está assistindo a gente, tá? Um abraço, Francisca. Mandar um alô para a galera do Náutico do Residencial, que é o Gilson Presidente, o Espigão Técnico, o Irineu Auxiliar Técnico e o Vavá, diretor de marketing. Olha, vocês do Náutico do Residencial, vocês têm uma responsabilidade muito grande de fazer um trabalho social aí, tá? Então contem com a gente nesse trabalho social frente ao Náutico. Felipe Ximenes. Brasil 1-0, gol de Lucas Paquetá, notícias do nosso amigo Vanderlei Paulino. Felipe, eu quero te perguntar uma coisa para saber se você conhece. Você já ouviu falar do Esporte Confidencial? Esporte Confidencial, não. Olha, você está, a partir de agora, no Esporte Confidencial. Ele é praticamente o arquivo confidencial do Faustão, tá? Então, você prepare, porque nós temos grandes participações para falar da importância de Felipe Ximenes, para mostrar... Meu Deus do céu! Essa comunidade que Felipe Ximenes criou, né, que alcançou vários países do planeta, praticamente todos os estados do Brasil. Então, a nossa primeira participação vem diretamente do Canadá, Eurico Rosa, para falar da importância dele. Felipe Ximenes, solta o Eurico falando dele. Vai, Vanderlei. O mestre Felipe Ximenes é uma pessoa muito especial na minha vida. Não só me ajudou na minha vida pessoal, também como na minha vida profissional, na gestão dos negócios. Ele é aquele tipo de pessoa que quanto mais você fala com ele, mais você quer estar perto dele. E ele, porque ele te traz o melhor de dentro de você. E é aquela pessoa que também te dá espaço para você colocar suas ideias para fora. É um verdadeiro mestre. Mestre Felipe Ximenes, muito, muito obrigado pela nossa amizade. Muita gratidão mesmo. Um beijo no seu coração. Olha, um dos maiores jockeys do planeta falando de Felipe Ximenes. Felipe, qual é a sensação de chegar no Canadá, chegar num jockey, chegar num cara que não é do futebol e fala que o seu curso foi extremamente importante para a vida profissional dele? Fale de Eurico Rosa, fale dessa importância, desse modelo de quebrar barreiras de Felipe Ximenes. Ah, Thiago, vou te falar uma coisa. O Eurico Rosa é uma pessoa importantíssima dentro da nossa comunidade, né? Primeiro que ele é um pequeno grande homem. Ele tem uma história de vida que ultrapassa muito as mais de 2.000 vitórias que ele teve no Turf. É uma pessoa que venceu barreiras, venceu preconceitos, venceu traumas de infância, construiu uma família maravilhosa, vive em um país distante e muito diferente do país e da terra que ele viveu. E continua a influenciar pessoas, né, Thiago? Eu acho que isso é muito importante. Então, na verdade,
o Eurico foi um grande presente que eu recebi, não só por ter feito o curso e continuar a fazer parte da nossa comunidade, como por ele ter me dado a chance de ter escrito uma das orelhas do livro dele, que foi lançado inicialmente em inglês. Eu tive a oportunidade de ler o livro dele em inglês, porque ele estava traduzindo para o português e pediu para que eu assinasse uma das orelhas do livro. Então, para mim, é um orgulho muito grande, é um orgulho imenso. E eu digo que o Eurico é uma das pessoas que você não pode passar por esse mundo sem conhecer e sem escutar um pouco, porque é por trás de toda essa simplicidade e essa humildade é que ele demonstra a grandeza do ser humano que ele é. Muito obrigado pela homenagem, viu, Thiago? Olha, Felipe, tá só começando, tá? Tá só começando. Nós temos esse quadro, né? O Esporte Confidencial aqui há muito tempo, só que nós demos um nome para ele hoje, né, Vanderly? Não é, não tinha um nome esse quadro. E, inclusive, Eurico Rosa participou, foi às lágrimas, me ligou pós-programa, agradecendo. Olha, eu tenho que agradecer ao professor João Ronaldo, né? Por ter trazido a história do Eurico Rosa para mim. O Eurico me presenteou com um livro. Estou voltando agora às leituras, né? Porque estava um pouco atarefado, mas estou voltando agora à leitura do livro do Eurico Rosa. Nós estamos falando de romper barreiras, de chegar em outros patamares. E agora nós vamos trazer uma participação diretamente da Alemanha. Nossa amiga Francisca. Vanderly, prepara a Francisca. Olha, Felipe Ximenes, se prepare, porque a comunidade inteira está participando desse programa e vai falar de você. Francisca, por favor, divida conosco a sua percepção de quem é Felipe Ximenes. Felipe, meu querido amigo, conhecer você foi um dos presentes maiores que Deus me deu. Muito obrigada por você fazer parte da minha vida. Através de você eu consegui realizar um grande sonho, que é estar escrevendo meu livro sobre a resiliência e os segredos do atleta brasileiro. Através da comunidade eu conheci todos esses atletas, conheci as pessoas, a comunidade virou uma família. Você é uma pessoa mais do que especial, muito obrigada por fazer parte da minha vida. Eu espero que você continue fazendo por toda a eternidade. Um beijo grande no seu coração, muito sucesso. Você merece mais do que tudo de bom na vida. Olha, Francisca, a Dávila disse que quer o livro. Olha, como diz o cearense, arrocha Felipe Ximenes e fale de Francisca. Fique à vontade. Ah, olha, o Thiago, e você já sabe disso, né? A Francisca é um grande farol da nossa comunidade. Eu costumo dizer que, principalmente pelo fato dela estar algumas horas à nossa frente, devido ao fuso lá em Hamburgo, na Alemanha, eu acho que é ela que ilumina para que todos nós estejamos realmente atentos e iluminados para a gente poder seguir o nosso caminho, que é, sem dúvida nenhuma, a transformação das pessoas através da gestão esportiva e a transformação da gestão esportiva através das pessoas. A Francisca, ela entrou na turma 002, que é a turma dos incansáveis, e desde aquele momento ela nunca mais abandonou a nossa comunidade. Ela faz parte de todas as turmas, ela entra nas aulas, ela contribui. Ela é um ser humano que ela está sempre disposta e disponível para ajudar qualquer pessoa que seja da nossa comunidade a qualquer momento. Eu tenho certeza que muitos dos que estão nos assistindo hoje já tiveram nos ombros da Francisca, nos ombros virtuais da Francisca, o seu local de acolhimento, o seu local de conforto, o seu lugar de segurança. E é isso que a Francisca representa, não somente para mim, mas para todos os 500 membros da nossa comunidade, os 500 sócios fundadores da nossa comunidade, dos quais você é um deles, Thiago. Então, pô, a Francisca, a gente não tem palavras. Só para você ter uma ideia, Thiago, esse período que eu estava na Alemanha, minto, que eu estava na Europa, a Francisca tentou de todas as formas me visitar. Um dia ela tentava comprar uma passagem, não dava, ia, não ia, estava com problema de saúde também, mas o nosso encontro vai ficar para o dia 12 de outubro, lá em Lisboa, que vai ser o nosso primeiro encontro presencial num evento chamado Global Football Management, que a gente vai falar certamente ainda
nesse papo, se a emoção deixar, né, Thiago? Vamos falar sim, tá? Mas é como eu disse, o foco aqui hoje é homenagear Felipe Ximenes, mostrar o quanto Felipe Ximenes é importante para muitas pessoas em vários países, em vários estados do Brasil. E já que a gente falou da 002, eu vou trazer ele agora, o maior defensor, o maior, digamos, bajulador da 002, mas ele sabe que os lunáticos estão à frente, que a 010 é a grande equipe, é, digamos, o destaque da comunidade FX. Wanderly, Jorge Roxo, cara, presta atenção na participação desse cidadão que dispensa comentários. É uma figura ímpar. Jorge Roxo no ar. Boa noite, povo lindo de Iguatu. Como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui é Jorge Roxo falando. Recebi uma tarefa aí que pode ser fácil, pode ser difícil, que é para falar sobre o Felipe Ximenes. Se for para falar da pessoa Felipe Ximenes, é até tranquilo. É uma pessoa que gosta de dividir o que ele sabe. Ele divide para multiplicar. Uma pessoa que gosta de fazer caridade, de ajudar os outros. Uma pessoa comunicativa, que criou um curso maravilhoso, que em um ano ele conseguiu colocar 10 turmas, praticamente 500 pessoas unidas numa comunidade, uma coisa fantástica. E que os conteúdos, mesmo tendo o mesmo nome, né, a mesma nomenclatura, eles, durante as aulas, eles são completamente diferentes. É uma facilidade, uma capacidade muito grande de diversificar e de estar criando novas formas. E para falar do profissional Felipe Ximenes, é um pouco mais complicado, porque eu preciso confessar que eu não consigo entender muito bem o que que vão nas caixinhas da cabeça dele, porque eu, para pensar uma coisa, é fácil. Quando eu quero pensar outra, eu primeiro tenho que parar que eu estou pensando para começar a pensar na outra. Pô, e esse cara consegue pensar em 10, 15, 20 coisas ao mesmo tempo. Então, o curso dele tinha pessoas de quase todos os estados do Brasil, de quase 20 países do mundo, ele pegando as pessoas de outras partes do mundo, trazendo para dentro da comunidade. E não satisfeito com isso, agora o cara quer ir para o exterior para levar o conhecimento para as pessoas lá fora. Então, é um cara muito dinâmico, incansável, e para quem é da comunidade sabe que incansável é 002, ele é incansável e está sempre se mexendo, sempre vendo projeto, vendo as coisas. Uma coisa que eu admiro muito nele, mas, e eu até queria ter essa capacidade toda, mas infelizmente eu sou mais reservado, mais econômico com relação a isso. Mas é um prazer muito grande fazer parte dessa comunidade aí com os Ximenes. A gente tem uma empatia, a gente tem uma amizade e a gente vai continuar seguindo junto aí. Tá bom? Quando eu disse povo lindo de Iguatu, eu não me referi nem ao Thiago, nem ao João, porque eles não são bonitos, mas segue o meu carinho assim mesmo. Beleza? Fiquem todos com Deus. Obrigado, Jorge Roxo, muito obrigado. Eu acho que o importante é que a Dávila Ellen... Dávila, eu sou bonito, na sua opinião? É, eu sou bonita. Que é isso? É? Minha esposa fala é. É, você é lindo. Obrigado, meu amor. Olha, Felipe Ximenes, esse cara é uma figura espetacular. E eu queria dizer que sim, eu e João Ronaldo somos pessoas bonitas, tá? Felipe, fala pra gente disso que o Jorge Roxo falou sobre a saída do Brasil, já replicou conhecimento aqui e quer levar conhecimento para fora do país. Agora entre no assunto, né, sobre esse grande evento que você está promovendo em Portugal. Bom, Thiago, antes de falar do evento, eu preciso falar do Jorge Roxo. Jorge Roxo, ele também chegou com a Francisca na turma 002. Eu não consigo imaginar esse trabalho tendo chegado tão longe
sem a presença do Jorge Rosso na nossa comunidade. Ele desempenha o papel que foi designado por mim dentro da comunidade, desempenha com uma grandeza incrível, incrível. Ele sabe muito bem aquilo que ele precisa fazer e ele faz isso com grandeza. Obviamente, como todos nós cometemos erros, ele que tem uma função que é uma função muito delicada dentro da nossa estrutura. Então, naturalmente, quando você vai lidar com muitas pessoas, dependendo do posicionamento, você tem que estar ali naquela corda bamba, mas ele é um equilibrista por natureza, ele é um cara que sabe se sustentar, ele sabe reverter situações difíceis dentro da comunidade, sempre em favor do grupo. Ele é um pai de família incrível, e digo isso porque, além dele ter uma família muito bonita, ele tem um filho especial que demanda uma atenção muito diferenciada dele ao longo dos dias, mas ele consegue manter um bom humor e um alto astral, independente das dificuldades, que realmente ele contagia. Então, assim, por incrível que pareça, o Roxo sempre fala isso, né? Porque quem vê eu comentando do Roxo e o Jorge Roxo comentando ao meu respeito, pensa que a gente se fala todos os dias. A gente não se fala muito, a gente não se fala muito, a gente fala o que é necessário, mas ele tem sempre uma disponibilidade para tudo aquilo que eu preciso dentro da nossa estrutura, que realmente é algo que, sempre que eu tenho a chance, eu nunca deixo de falar. Poxa, nós só chegamos até aqui porque você faz parte desse trabalho, pode ter certeza, obviamente, não é o único, mas você é um dos pilares que nos sustenta aqui. Isso eu não podia deixar de falar, viu, Thiago? Mas ele não presta, é chato pra caramba, fala muita besteira, eu não posso deixar de sacanear ele também, né, Thiago? Ah, sem dúvida, é um dos caras que mais perturba na comunidade. Mas eu vou fazer das palavras do Vander as minhas, tá? O Roxo, você é 10, como a turma 10, os lunares. Felipe, fala um pouco pra gente desse evento que vai acontecer em Portugal. Lembrando que, olha, eu tenho um amigo, né, que também não conheço pessoalmente, em Portugal, o nosso amigo, o Luiz Peixoto, que hoje é agente, né, da CBF, é empresário de atletas de futebol, e já passei para ele, acho que ele já entrou em contato com o Caíco para participar do evento, tá? E, antes de qualquer coisa, eu preciso agradecer demais ao Caíco. Todas essas participações, elas vieram através do Caíco, tá bom? Então fala para a gente um pouco desse evento. Eu falei do Roxo, não preciso falar. As pessoas que estão junto comigo da minha equipe, né? O Caíco, o Adolfo, o Caio César agora, que é o nosso head de conteúdo, a Bruna, que é a nossa design. E a gente tem uma equipe realmente muito especial. Thiago, na verdade, eu penso que o ser humano, ele precisa ser movido a desafios e a propósitos. Eu penso que esse evento em Portugal, ele só vai acontecer porque eu sei a força que tem a nossa comunidade. Se eu parasse para pensar, eu não faria. Mas eu tenho uma segurança tão grande na capacidade que nós temos de nos mobilizarmos, de mostrarmos a nossa força, de mostrar o quão somos capazes de realizarmos coisas importantes, que eu não podia estabelecer um objetivo pequeno, né? A gente tinha o nosso primeiro objetivo, que era finalizar essas 10 turmas. Estamos terminando agora com vocês, os lunáticos. É muito importante isso. Mas eu acho que eu acredito que esse evento em Portugal, ele vai realmente fincar a bandeira da nossa comunidade de uma forma tão enraizada, que nada mais poderá destruí-la. Então, o que vai acontecer
em Portugal não é um evento feito por mim. Esse é um evento da comunidade mundial de gestão esportiva. Que cada uma das pessoas que faz parte dessa comunidade precisa ter orgulho, mas também saber o tamanho da responsabilidade que a gente carrega ao assumir esse evento. Só para você ter uma ideia, Thiago, a gente vai ter pessoas do porte de Carlos Alberto Parreira. Acabei de fechar hoje e confirmar a participação do senador Carlos Portinho, que é o relator da lei da Sociedade Anônima do Futebol. A gente vai ter Elton Arruda, a gente vai ter Fernando Carvalho, Marcelo Paes. Acertamos hoje a participação do Dr. Batistotti, que é o presidente do Avaí e é o presidente da Associação Nacional de Clubes de Futebol do Brasil, Gilberto Silva. Então, assim, e estou tendo um suporte incrível da Kate Bernardo, do Bruno Falck, do Eduardo Vigili, do Caio Caldeira, do Danilo Esteves e de toda a comunidade, que eu tenho certeza que já vestiu a camisa do evento, que vai se orgulhar muito, porque além da gente ter as 200 pessoas presenciais lá em Lisboa, esse evento vai ser transmitido via streaming para o mundo inteiro. Eu espero que ele alcance pelo menos 3 mil pessoas via streaming. Eu acredito que nós temos força para isso. E a gente vai mostrar que o Brasil não é um país exportador de commodity ou mão de obra. Nós somos formadores também de profissionais, gestores, que temos capacidade de exercer qualquer função em qualquer equipe e nas mais diversas modalidades esportivas que existe nesse mundo espalhado que a gente vive. Estamos presentes em 16 países, Thiago, mas eu espero que até lá a gente possa chegar em Lisboa com pelo menos 30 países com pessoas fazendo parte da nossa comunidade. Então é mais isso, mais ou menos isso que a gente vai ter no Global Football Management de 12 a 15 de outubro em Lisboa. Que massa, que legal. Como o pessoal da comunidade sabe, né? Eu vou ter que vender muita banana para poder tirar o meu passaporte e comprar uma passagem para ir para Portugal. Ou quem sabe participar de maneira remota. Olha, Felipe. Ô, Thiago! Eu vou Thiago, correr, porque tem muita participação ainda. Eu tenho muita participação. Você só me permite uma coisinha? Puxar pro Felipe? É rapidinho, Thiago. Eu acho que mais difícil do que você conseguir o dinheiro para viajar vai ser você conseguir o alvará aí dessa pessoa que está na outra mesa, hein, Thiago? Sei não, hein? Não, ela liberou porque tem a presença do Marcelo Paes e ela, Fortaleza doente, né? Queria que eu tirasse uma foto com o Marcelo Paes. Embora nós tivemos a oportunidade, né, de chegar bem pertinho do Marcelo Paes, do Rogério Ceni, graças ao nosso amigo Edson Cariús, que nos levou para um treinamento lá no Fortaleza. Mas como eu dizia, Felipe, eu tenho que correr. Hoje é aniversário do Vanderlei, ele disse que eu não posso estourar o tempo e tem muita participação. Ele disse, cara, você não pode estourar o tempo, hoje é meu aniversário e eu tenho que sair no horário. Então, Vanderlei, vamos agora trazer a participação do Michael para mostrar que o Felipe, além de ser um grande professor, além de ser um grande mentor, é também um grande profissional. E trouxemos um colega de trabalho do Felipe Ximenes. Solta pra gente. Meu caro Felipe Ximenes, que bom você estar sendo homenageado, cara. Você é um cara sensacional. Já são aí quase 20 anos que a gente se conhece. Conhecemos no Fluminense, percebemos logo que tinha uma empatia, uma afinidade, mas mais na frente a gente acabou se aproximando mais. Ficamos amigos de verdade, né? E aquela coisa bacana que amigos que passam do momento do futebol, né? No momento que você não estava, eu não estava, ou um estava, outro não estava, a gente estava sempre em contato, almoçando, jantando, trocando informações. Isso que é o bacana, porque a amizade sempre continua. E agora você lançou esse projeto sensacional, que eu tive a honra de fazer parte da Turma 2, o curso de gestor do esporte, gestor do futebol,
ensina uma gama de pessoas, um monte de coisas maravilhosas da sua experiência, o que mostra a pessoa que você é, aquela que divide, aquela que pega o teu conhecimento e espalha, mostra, olha, vocês também podem fazer isso. Além de uma rede, um network de amizade muito grande. Ô Felipe, eu não preciso dizer o quanto importante é a nossa amizade, o quanto firme, o quanto estável ela é, o quanto que a gente já trocou informação, o quanto que a gente já aprendeu. Homenagear você é nada mais, é simples, né? Eu poderia ficar falando aqui algumas horas sobre tantas coisas bacanas que a gente vivenciou juntos, mas o que eu quero dizer é o seguinte: você é um cara maravilhoso, eu te amo de coração, sou teu irmão sempre. Um beijo grande, querido. É isso aí. Grande participação do Michael. Olha, Felipe, você além de grande professor, o Michael provou que você também é um grande profissional, um grande companheiro. Eu queria mandar um abraço pro nosso amigo Nicolas, que está acompanhando a gente. Chegou também aqui no Facebook, deixa eu ver, o nosso amigo Paulo Lisboa, tá? Então, fala aí dessa relação profissional, além de mentor, além de professor, além de tudo isso que Felipe Ximenes é. Falar do Michael é muito difícil para mim, o Thiago. O Michael salvou minha vida, né? Uma questão pessoal, ele sabe muito bem disso. Esse cara é um monstro da ortopedia de ombros no mundo, né? Ele é uma autoridade mundial neste assunto. Ele está morando agora em St. Gallen, na Suíça. Inclusive criou um curso que eu acredito que todas as pessoas voltadas para a área de saúde devem fazer. Ele é um cara... Michel é uma das pessoas mais interessantes que eu conheci na minha vida toda. Porque ele é um baita de um médico, ele é um roqueiro heavy metal, ele é um motociclista, ele é um apaixonado por gatos, ele é um maluco pelo Fluminense, ele é um cara absolutamente encantador. O Michel é um irmão que eu tenho, nada mais pode traduzir o meu sentimento por ele que não seja um amor de irmão mesmo. Olha, aproveitar, deixa aqui do comentário, e vamos trazer agora também a fala do Paulo Lisboa. Wanderly, Paulo Lisboa no ar. Hoje é um programa especial para homenagear Felipe Ximenes. Mas eu queria muito falar de gestão, mas nós teremos uma outra oportunidade, Felipe. Solta o Paulo Lisboa, Wanderly. Queria te dizer e te agradecer muito por todo o ensinamento que você me passou, por todas as dicas e principalmente por abrir uma nova vertente na possibilidade do meu desenvolvimento profissional. E além disso, eu queria também agradecer por você abrir para outras pessoas, outros colegas meus, a possibilidade de trabalhar com futebol, que é algo que todo brasileiro gosta. E fundamental nisso tudo é a parceria, é a troca, é a possibilidade que todos nós temos de conhecer um pouquinho mais, não só de futebol, mas também de gestão de vida, de experiência de vida, de possibilidade da gente crescer e se desenvolver. Felipe, queria te agradecer muito, que Deus continue iluminando você e dê muita luz para que possa fazer com muitas outras pessoas aquilo que você me possibilitou. Obrigado. Olha, Felipe, eu quero aproveitar a deixa do nosso amigo Paulo Lisboa e trazer também o Fernando Queiroz. Aí você fala dos dois de uma vez só. Wanderly, Fernando Queiroz, pra gente no ar. Fala, Felipe. Fernando Queiroz aqui. Quando o Caíco me pediu para fazer um vídeo, né, que você ia ser homenageado, resolvi fazer de bate-pronto, assim, para ficar de uma forma mais genuína possível, sem ter que pensar muito. Enfim, e... Cara, como eu te vejo assim, eu te vejo como um visionário, um líder nato, diria até um guru. É um cara que está sempre acessível, disponível, é um cara simples, tem sempre a palavra certa para o momento certo, trata todo mundo como igual, criador daquelas frases geniais, e uma delas não sai da minha cabeça, eu levo para o dia a dia, que é o certo é certo mesmo dando errado, e o errado é errado mesmo dando certo. E, cara, e aquele bordão que a gente já ouvia sempre, antes mesmo de fazer o curso, né, nada será como antes, pode ter certeza que nada é mais como era antes. Isso aí muda e de uma forma muito significativa para a gente, assim. E, cara, eu diria assim que o curso é muito mais
do que uma gestão, um aprendizado de gestão esportiva, né? É um aprendizado de gestão para a vida, e isso não tem preço, né, cara? Então, só tenho a te agradecer por tudo, por fazer parte dessa comunidade, por muito feliz de estar aqui com vocês e dizer que me sinto muito privilegiado, né, cara, de te conhecer. E da mesma forma que você diz que a gente pode contar contigo sempre, eu também digo que você pode contar comigo sempre, tá bom? Aí deixo aqui meu grande abraço para você, muita saúde, sucesso, sorte, paz, tá bom? Abração, valeu! Felipe, fique à vontade para falar desses dois grandes personagens que fizeram questão de participar do Esporte Confidencial, do Esporte Show. Fique à vontade. Caramba, é engraçado, né, Thiago, que você vê, a gente sai lá do Canadá, o Eurico, que é um jockey reconhecido internacionalmente, né? A gente vai para Hamburgo, na Alemanha, a Francisca, que é uma psicóloga esportiva que venceu no país, que é o berço da psicologia moderna, a gente passa pela Suíça com o Michel Simoni, que é uma autoridade na medicina esportiva no Brasil e no mundo, e depois você finaliza com o Paulo Lisboa e com o Fernando, que mostra a diversidade da nossa comunidade. Eu costumo dizer que a nossa comunidade ela só tem três tipos de pessoas. As pessoas que são importantes, as pessoas que são importantes e que são famosas, e as pessoas que são famosas e são importantes. Então, o Paulo Lisboa ele tem absolutamente a mesma importância que tem o Michel Simoni na nossa comunidade, assim como o Fernando Queiroz tem a mesma importância do Eurico, e assim sucessivamente. Eu acho que o senso da comunidade é justamente isso. Aquilo que cada uma das peças faz só pode ser feita por aquela peça. E naquele momento, aquela peça é a mais importante do processo. Então, assim, o Paulo Lisboa e o Fernando Queiroz são pessoas extremamente importantes para a nossa comunidade, apesar de não serem famosos. Isso que é algo que mostra o diferencial de todos aqueles que têm a oportunidade, Thiago, de beber da nossa água. A água da nossa comunidade, sem dúvida nenhuma, ela tem um sabor especial. Você já bebeu dela, né, Thiago? Sabor extremamente especial. Como dizem, Felipe, aqui no Ceará, né, que a terra da Dávila Ellen é uma terra chamada Quixadá. Dizem que quem bebe água de Quixadá se apaixona pela cidade e não quer voltar, não quer sair de lá jamais. E é verdade, viu? Eu tenho que dizer. A comunidade FX é mais ou menos isso. Vanderlei, como eu disse, cara, eu quero ver você na comunidade no próximo projeto, porque parece, né, que se encerra agora um ciclo e se inicia um novo. Eu quero ver você lá, você como... Olha, Felipe, o que o Vanderlei faz aqui na cidade com o trabalho de futebol de base é fora do normal. Mas vamos voltar ao Esporte Confidencial, porque tem muita participação ainda e o nosso tempo está acabando. Vanderlei, vou pedir dois vídeos em seguida, que são de dois caras extremamente importantes que já participaram aqui do Esporte Show, também homenageando o Eurico Rosa. Eu quero que você traga o Carlão primeiro e depois o Dentinho, tá bom? Em sequência, porque são dois caras... São duas figuras especiais para a gente aqui do Esporte Show. Solta eles dois, Vanderlei, para falar sobre Felipe Ximenes. Olá, Felipe, tudo bem? Amigo, quem está falando aqui é esse teu brother, esse cara que tem muito a te agradecer pelo que você tem feito na minha vida e na vida de uma comunidade inteira. Esse cara aqui, ó, chamado Carlão Oliveira, não tem palavras para dizer a você que não seja o alquimista da vida alheia. Porque somente o alquimista seria capaz de reunir vários elementos juntos no mesmo ambiente e dali extrair o melhor de cada um. E você faz isso, meu amigo, com tamanha maestria. Digno de aplauso, digno de referência. Porque você, Felipe, é um cara que veio para brilhar, é um cara que veio para fazer a diferença na vida das pessoas. Eu não tenho dúvida que o seu trabalho, o simples fato de você existir, transforma e impacta a vida de muita gente.
Eu sou uma delas. E tenho orgulho de dizer, Felipe, muito obrigado pelo que você representa. Não só para mim, mas por todas as pessoas que têm o prazer de conviver com você. Porque você é a luz, você é a paz, você é talento, você é irmão, você é tudo de bom. Todas as qualidades que a gente possa ver numa pessoa, a gente encontra ao olhar para você. Sabemos que temos os nossos defeitos, as nossas imperfeições, mas isso, perante ao cara que é você, é pequeno demais. Meu irmão, estou aqui para te desejar todo o sucesso, toda a boa sorte do mundo sempre na sua vida, nos seus projetos, na sua família, em tudo aquilo que você acredita em fazer, porque você é o alquimista da vida alheia. Um abraço, sucesso, felicidade sempre desse cara aqui, ó, que vai estar sempre à disposição para te ajudar no que for preciso. Um grande abraço, Felipe, sucesso sempre, meu irmão. Beijo no coração. Olá, mestre Felipe, tudo bem? Eu estou passando aqui para te agradecer e te dizer o quanto que você mudou a minha maneira de pensar nessa área de gestão. Aprendi demais com você nesse último ano, tanto nas aulas quanto nos bate-papos que nós tivemos diretamente. E eu sou muito grato a você, a sua pessoa, pela sua humildade, por todo o conhecimento que você pôde passar, não só para mim, mas para toda a nossa comunidade. Eu queria aqui te agradecer demais, te dizer que sou seu fã e dizer que estamos aí sempre, batalhando sempre por uma gestão melhor, não só no futebol, mas em todas as modalidades, no meu caso, voleibol, e certamente usarei os seus ensinamentos para o resto da minha vida. Um grande beijo, muito obrigado, fica com Deus. Mais uma vez, Felipe, como diz o cearense, a Rocha fala desses dois caras, da importância deles. Caramba! Felipe, cara, o que você faz na vida das pessoas através da comunidade FX é fora do normal. Ô, Thiago, o Caíco deve estar escutando a gente. O Caíco vai ter um problema sério comigo amanhã, porque eu não estou na idade de ficar tendo essas emoções acabando de chegar de uma viagem, não, hein? O coração do velho aqui não aguenta. Porque, primeiro, o Carlão, com 5.2, mas com chassi de 50, né, de 5.0, recém-completados na semana passada, o Carlão, ele tem um brilho no olhar que é absurdo, né, Thiago? E tem um sorriso fácil que conquista qualquer um. E o Dentinho, ele tem... A palavra dele, ela penetra você mais do que uma agulha de injeção de Covid, assim, né? Ele é muito profundo, muito certeiro em tudo que ele fala. Quando eu fico escutando essas coisas, sabe, Thiago? Às vezes eu fico imaginando aqui, né? Será que eu sou capaz de fazer tudo isso que as pessoas falam a meu respeito? E engraçado que eu cheguei a essa conclusão agora. Eu não sou capaz de fazer. Eu não sou mesmo. Essa transformação que acaba acontecendo na vida das pessoas, ela é fruto da construção do conhecimento coletivo que acontece na comunidade. Essas coisas que são feitas, essas frases que são faladas, na verdade, mais elas são frutos do coletivo. Ela é fruto do inconsciente e do consciente coletivo. De tudo aquilo que as pessoas têm vontade de ser e fazer ao fazer parte dessa comunidade. Então, o que me tranquiliza quando eles falam isso ao meu respeito, é que eu não corro o risco de me sentir vaidoso demais, porque eu sei que, na verdade, é tudo isso que eles receberam e transformaram em conhecimento não me pertence, mas sim a todas as pessoas que fazem parte e continuarão fazendo na nossa comunidade. Muito massa, espetacular. Vanderly, dois vídeos em seguida mais uma vez, Fabrício e China. Eu tenho certeza que esses dois caras também são hiper, ultra, mega importantes para o Felipe. Olha, Caíco, me perdoa, cara, eu não queria te causar problema. Vanderly, solta Fabrício e China.
Fala, Ximenes. Beleza, cara? Tudo bem? Passando aqui para te dar um abraço, cara, para falar que você é um cara muito especial, uma pessoa que eu passei a admirar muito nessa pandemia aí, esse negócio da gente ficar meio isolado, meio em casa, né? Então tive a oportunidade de fazer o seu curso, foi um curso que foi, assim, um diferencial nesse tempo aí de isolamento, que a gente pôde aprender muita coisa, muito conteúdo, muita coisa legal, muita coisa interessante, onde você pode passar para as pessoas e dividir toda a sua experiência, todo o seu conhecimento sobre gestão de esporte, de futebol. Eu tenho certeza que para todo mundo que fez o curso foi um divisor de águas, cara. Você consegue ali transmitir muito conhecimento e, além disso, fazer uma integração entre as pessoas e a criação da comunidade é uma coisa assim que é fantástica, cara. Hoje a gente consegue conhecer gente em todos os lugares, quase todos os lugares do Brasil, em lugares do mundo, e a galera se ajuda. Realmente é uma coisa fora do comum, cara. Então é isso. Tá, meus parabéns pela iniciativa do curso aí, muito legal. Fiquei muito satisfeito de ter feito o curso, de continuar fazendo, né? Porque tem início, mas não tem fim. E é isso, meu amigo. Sucesso para você, tamo junto sempre, tá bom? Nada será como antes. Meu amigo Felipe Ximenes, muitas vezes a gente passa assim e pergunta, pô, onde é que esse cara tava esse tempo todo, né? Que eu não encontrei antes. Mas a palavra de Deus fala que é tudo no tempo de Deus. Eclesiastes fala que há todas as coisas no mundo um tempo determinado por Deus. E talvez se nós tivéssemos encontrado lá atrás, eu não teria tanto amor por você. Você é um cara que mudou a minha vida. O curso de gestão de futebol me fez abrir um horizonte muito grande, mesmo sendo um ex-atleta profissional por 20 anos. Aprendi muito, conheci pessoas maravilhosas, que você me proporcionou isso. Meu grande mestre Felipe Ximenes, eu só posso dizer, eu te amo e obrigado por ser seu amigo. Beijo no seu coração. Felipe, tá acabando. Já a gente termina, faltam poucas participações, mas cara, é forte, o China pegou, é difícil. Pra você dizer eu te amo. Olha, eu queria estar ali no lugar do Vanderlei agora, que o Vanderlei é o único que tá olhando as suas reações durante os vídeos, e ele ri, ele coloca a mão na cabeça, eu queria estar vendo as suas reações durante os vídeos. Fique à vontade para falar desses dois caras especiais para a comunidade. Caramba, o Thiago. Que coisa incrível, né, cara? Quando eu vejo o Fabrício fazer isso, o Fabrício é um escolhido da turma 004. Acho que é escolhido mesmo. Às vezes eu confundo se ele é 4 ou 5. Mas acho que ele é 4. O Fabrício, com esse jeito bonachão dele, assim, cara, ele passa uma tranquilidade, ele passa uma calma pra gente. Eu tive uma empatia direta pelo Fabrício, assim, e continuo alimentando. É isso, o Fabrício é um cara que eu tenho certeza que vai estar muito próximo da gente em projetos futuros aí. E o China, pelo amor de Deus, cara, o China é um monstro. Assim, o China, para o que esse cara foi no futebol brasileiro, pelo que ele representou, pela verdade que ele carrega com ele, pela capacidade que ele tem de expressar o sentimento, a emoção dele, por tudo que ele fez na prática, né? Aquele conhecimento que ele recebeu, o João Henrique Palmer Caldeira, que sempre fala isso, né? Aprendizagem sem transformação em prática é simples tomada de conhecimento. Né? O China, pelo amor de Deus, o China vestiu aquela chuteira dele a esse momento, aos mais de 60 anos de idade, e se transforma nessa potência. Né? O China hoje é uma potência total. Você olha esse cara, ele transmite energia, positividade de querer vencer, né? Como se ele estivesse vestindo a camiseta do Grêmio ou a camiseta do Botafogo, que ele conquistou o título sul-americano lá em 2000. Então, é algo realmente muito importante, cara. 2090, desculpa. É muito importante esses caras aí. Eu me emocionei porque eu sei o poder que a nossa comunidade teve sobre o China, o poder que teve a nossa comunidade sobre o Fabrício. Muito bacana. Só faltam 3 participações.
E eu vou trazer essas duas agora. E uma eu tenho certeza que você tem um negócio muito legal a comentar quando terminar. Nós vamos trazer agora o Atílio e depois a Giovana. Beleza, Vanderly? Atílio e Giovana falando dele, mestre Felipe Ximenes. Olá, aqui é Atílio Dias, campeão mundial de futsal pelo Atlético Mineiro, atualmente head de novos negócios do Falcão. Falar do Felipe Ximenes é fácil. Meu amigo de anos e anos, meu grande inspirador, meu grande ídolo. Felipe, um prazer fazer parte do seu seleto grupo FX. Grande abraço. Oi, Felipe. É uma honra poder estar aqui e falar um pouco da importância que você tem na minha vida, tanto profissional como pessoal. Tudo começou com um curso, você seria meu professor, mas isso acabou se tornando uma amizade, um mentor para a vida toda. Eu já falei mil vezes o quanto eu considero você como pessoa, como profissional. Você é um exemplo para todos nós. E ver o teu caráter, ver tua responsabilidade com tudo que você faz é incrível. Você mudou muito minha história profissional e pessoal também, como você sabe. E eu vou ser eternamente grata por tudo que você fez e por ensinar a mim e a todos os outros alunos, não só como ser um profissional de ponta, mas como ser uma pessoa de caráter, uma pessoa persistente. E ensinar pra gente sempre a fazer o certo, escolher o caminho correto. Sucesso em toda a tua trajetória. Saiba que você tem amigos por todo lugar no mundo e estaremos sempre ao seu lado. Um beijo. Felipe, eu queria que você contasse pra gente a história da Giovana, né? Que como ela disse, você mudou a história pessoal dela. E o Carlos Frederico tá dizendo que o Fabrício é escolhido da 004, tá? Uma cola aqui. Então fique à vontade para falar. Nós temos só mais uma participação e a gente encerra o Esporte Confidencial. Fique à vontade. Puxa vida, viu? O coração palpitando aqui, viu, Thiago? Olha, a Giovana é uma filha mais velha que eu tenho, já está adotada para o resto da vida. Essa menina que é uma candura, né? Essa menina, pelo amor de Deus... E é uma profissional dedicadíssima, estudiosa, preparada. Eu sou um stepfather dela, eu posso dizer assim, porque agora ela está se mudando para os Estados Unidos. Ela, junto com o Gabriel, filho do nosso saudoso Caio Júnior, a convite do Sinuê, que é um colega de turma dela. Então, os dois estão indo lá e os dois se conheceram através da comunidade. Não tem nem o que falar. As minhas bênçãos... já estão nesse casal maravilhoso, porque o Caio era um amicíssimo meu, e a Giovana, como eu disse, é uma filha que eu adotei aí. Ela foi uma indicação do Vinícius Crivellari, do Trilha do futebol, que trabalhou comigo no Curitiba, uma pessoa incrível. E o Atílio, é o Oconcur, né? O Atílio é o doutor honoris causa da comunidade. Aliás, essa é até uma coisa que a gente podia colocar aí, Caio. O Atílio é o nosso doutor honoris causa. Ele é o maior padrinho de toda a comunidade, ele é o maior crítico das coisas que a gente precisa escutar, do que a gente precisa melhorar, ele é o maior incentivador de todas as coisas que a gente faz. Então, assim, ao Atílio, simplesmente ave Atílio, e agir um beijo no seu coração, sempre serei o cupido seu e do Gabriel, pode ter certeza. Felipe, eu tenho que mandar um abraço para a galera da Associação Esportiva Audax Cariri, do professor Elton, que também faz parte da comunidade, né? Ele sempre me cobra. E olha, Elton, cara, você é fora da curva, tá? Você é super importante para o interior do Ceará. E, professor Felipe Ximenes, falando de interior do Ceará, né, eu preciso trazer a última participação de um cara que representa essa ponte, né? FX, Thiago, Sport Show... E como você já sabe, né, o Kaico pediu um vídeo de 1 minuto pro Ronaldo, ele fez um vídeo de 5. Então, ele me mandou 3 vídeos. E o primeiro é, sem dúvida nenhuma, o mais verdadeiro, o mais importante, o mais emocionante. E eu faço das palavras do professor João Ronaldo as minhas, fico até emocionado, né, porque... O que esse cara vai falar agora representa exatamente o que é a comunidade. Deixei o Ronaldo para fechar com chave de ouro esse Esporte Confidencial com Felipe Ximenes. Solta João Ronaldo, por favor, Vanderly. Olá, galera do Esporte Show.
Nessa manhã de segunda-feira, 5 de julho, me encontro aqui na BB de Iguatu, Ceará. Programa que estará sendo transmitido à noite, mas à noite estarei aqui, ó, ali, na verdade, naquele campo, retornando às nossas atividades da Escolinha de Futebol da ABB após 15 meses. Creio que retornaremos para não mais pararmos. Então, um dia mais do que especial, este dia 5 de julho, retorno das atividades da Escolinha de Futebol da ABB, e Thiago recebe aí, no Sport Show, a nossa cidade de Iguatu, Ceará, recebe de forma, mesmo que online, um dos maiores gestores de futebol do país. E pode ter certeza que logo, logo, estará entre um dos nomes, um dos maiores nomes do planeta. Anotem o que eu estou falando. Felipe Ximenes, FX. Não poderia deixar de participar desse programa. Primeiramente, né, pelo nosso retorno, prestigiar o Thiago, mas poder dizer para você, poder dizer para os nossos ouvintes do Sport Show, quanto você foi e tem sido importante nesse período de paralisação. Porque foi um momento difícil, foi um momento de desânimo, foi um momento que estava até desacreditado, que aparece o FX na minha vida, né? Assisti algumas aulas e quando eu via que não dava para ser agora, participar do curso do FX por questões de não ter receitas, grande Kaique, abraço Kaique, beijo no coração para você que certamente estará assistindo. João, não sai agora do grupo, teremos boas novidades. E aí é uma aula assistindo, saio do quarto, não queria abrir a câmera nem o microfone para me apresentar, mas resolvi fazer. No final, quando falava as lágrimas que no dia seguinte faria 9 meses que estava sem receita, não tinha condições de participar do programa naquele momento, aliás, do curso, perdão, estou no programa, do curso naquele momento. O FX, para João. A partir de agora, você é aluno da turma 007. Eu quero te devolver a tua dignidade. Para quem me conhece, sabe que naquele momento eu fui às lágrimas. Não só pelo simples fato de receber uma bolsa para participar de um curso que eu tanto sonhava, que eu tanto almejava, mas pelo Felipe me dar o que de fato eu precisava naquele momento. João, eu preciso te devolver a tua dignidade. A dignidade de um homem trabalhador. E era o que eu precisava naquele momento. Nunca quis receber nada de ninguém, nunca pedi nada a ninguém. A única coisa que eu queria era poder trabalhar para honrar com os meus compromissos. FX, você sabe o quanto você tem sido importante e é importante na minha vida, na vida da minha família. E hoje, exatamente hoje, dia que você está aí com o Thiago, participando desse programa, estarei aqui neste campo fazendo o que mais gosto de fazer, ao lado da minha família, ao lado dos meus companheiros, equipe de trabalho e ao lado dos nossos alunos e de suas famílias. Beijo no coração, te amo muito. Esse é o 14º vídeo que faço. Mesmo assim ainda ficou longo, mas é o mais curto dos que eu fiz. Tenho muito para te dizer. Tenho muito para as pessoas saberem o quanto você hoje significa para mim. Então, Thiago, parabéns. Parabéns por tudo, parabéns por esse programa. Beijo no coração de vocês. Comunidade FX, que certamente estará aí em peso assistindo.
Meu muito obrigado a todos vocês. Eu não sei falar o que ele diz. Que na comunidade tem os famosos, tem os importantes. E isso fez toda a diferença também na minha vida. Um simples auxiliar de serviços gerais aqui do clube ABB, com sua escolinha aqui também no clube, e fazer parte dessa comunidade aonde só tem feras. Ser recebido como eu fui recebido e ser tratado como eu sou tratado por você, mestre FX. Beijo no coração, sucesso sempre. Felipe, esse é o grande João Ronaldo. Vocês não têm ideia do que... Olha, dizem que ninguém, que nem Jesus agrada a todo mundo, né? Nem Jesus agradou todo mundo. Mas eu estou para conhecer a primeira pessoa que fale mal de João Ronaldo aqui na cidade de Iguatu. Não tem. Quero agradecer demais ao meu técnico, diretor Vanderlei, que procurou a solução para o que nós pedimos durante o programa. Conseguiu. Obrigado, Vanderlei. Ver as reações do Felipe foi massa demais. Felipe, cara, esse foi o Esporte Confidencial. Eu espero que você tenha gostado. É como eu digo, o Sport Show ele é diferente de tudo. Ele não é nem melhor e nem pior. Ele é diferente. A nossa ideia é fazer com que as pessoas saiam daqui mais engajadas, mais determinadas a serem melhores do que elas entraram neste programa. Fique à vontade para falar sobre o João Ronaldo e suas considerações finais. Nossa, Thiago. Eu estava pensando aqui enquanto o João falava, e essa é outra coisa legal que eu acho que as pessoas que estão nos assistindo podem levar para casa e pensar. Quantas pessoas no mundo poderão falar, depois que tudo isso acabar, que no momento onde o mundo ficou mais longe, puderam aumentar o número de amigos dentro da sua vida? Eu ganhei 500 amigos em um ano, num momento onde a população estava mais afastada. E acredito que muitos desses 500 amigos meus ganharam também outros 500, né? Ou 50, ou 10, ou 20, ou 30. O número é o que menos importa. O que importa é a verdade da relação. Porque quem escuta um depoimento tão bonito como esse do professor João Ronaldo, quando pode imaginar que nós nunca nos vimos pessoalmente? E também ao ver um depoimento de um professor do interior do Ceará, de Iguatu, quando alguém pode imaginar que essa pessoa é tão importante quanto um Petkovic, que faz parte dessa mesma comunidade? Há um Vinícius, capitão da Seleção Brasileira de Futsal, há um Vander Iacovino, e há tantos e tantos outros famosos e importantes. Então, quando eu vejo o João tentando demonstrar o quão importante isso foi, esse processo, na vida e no trabalho dele, só mostra a grandeza que esse homem tem aí no interior do Ceará. E a felicidade que eu falo, né, o Thiago. Eu conheci uma corredora cega do Brasil, não sei quem vai se lembrar dela, a Adria. Eu a conheci em 2005, e eu falava, como que você consegue correr em 12 segundos, 100 metros, sem enxergar? E ela falava para mim, o importante, Ximenes, não é o que a gente vê, o importante é o que a gente sente. E o João Ronaldo, eu pude sentir o João Ronaldo nos momentos que eu tinha aquelas aulas extras, aquelas lives. E naquele momento eu fui tocado, para quem acredita, eu acredito, por Deus, que eu realmente tinha de dar essa bolsa para o João Ronaldo, e esse cara se transformou, esse gigante dentro da sua comunidade, que inclusive é seu padrinho, né, ô Thiago? E para terminar, quero mandar um grande abraço para o Elton Vieira. Ainda estou devendo uma camisa do Santos para ele. Quando eu levei aí em Fortaleza, ele não estava,
Elton Vieira, que é um fênix da turma 006. Eu acredito que seja. Se eu errei, o Kaique vai me confirmar, vai me corrigir aí no chat. Olha, Felipe, eu espero que você tenha gostado desse programa que nós fizemos realmente com a intenção de lhe homenagear. Eu fico muito feliz de trazer ao interior do Ceará, né, essa porta, essa possibilidade de mostrar o trabalho de um gestor de futebol, de mostrar a importância de uma comunidade na vida das pessoas. Que você realmente foi transformador. E o Caíco está dizendo que o Elton é sim um fênix. Tá? Davila Ellen, fique à vontade para as suas considerações finais, para as suas palavras para Felipe Ximenes e diga também da importância desse programa para quem nos ouve, para quem nos assiste. Primeiramente, agradecer, né, a quem ficou conosco até agora, nos dando audiência, e dizer que foi um programa surreal, emocionante mesmo, e muito transformador, né? Pelo menos para mim, trouxe alguns aprendizados. E agradecer, Felipe, pela oportunidade, né, que você nos deu da gente conversar com você, da gente saber um pouco da sua história, da gente te prestar essa pequena homenagem, né? Porque ali, quando o Thiago estava correndo atrás para fazer um programa para te homenagear, a gente viu o quanto você é querido pelos seus alunos, o quanto você é uma inspiração para eles, e eu espero que você continue assim, certo? Um beijo, tudo de bom para você. Olha, o Jânio tá mandando um abraço pra gente, o Jânio diretamente da China, tá? Mais um aluno. Jânio Freitas é o... O Jânio Freitas é o... Acho que ele é o espião da 007. Eu acho que o Jânio é o espião. O Jânio me mandou mensagem, fico muito agradecido. Olha, essa troca. O Adriano, cara, dos Estados Unidos, também aluno da 010, mandando mensagem pra mim sempre, a gente sempre conversando. Felipe, é isso. Eu tenho que pedir realmente as suas considerações finais. Tá bom. O Jânio é da 010, tá? O Caíco tá dizendo. Ah, é 010. Pedir as suas considerações finais, porque hoje é o aniversário do nosso amigo Vanderlei, ele tem um compromisso, um jantar. Vai comer uma pizza, não sei. Mas, olha, Felipe, muito obrigado de coração por ter aceitado o nosso convite, por ter sido tão gentil depois de uma viagem extremamente cansativa. Acredito que deve estar maluco com o fuso horário. Espero que tenha gostado. Eu gostei muito, eu me emocionei muito, Thiago, porque eu imaginei assim, as pessoas que já fazem parte da nossa comunidade, de alguma maneira... elas são parte disso tudo, né? Agora eu fico imaginando aí o trabalho da Dávila, do Vanderlei, de vocês aí para poderem fazer esse programa no dia do aniversário do Vanderlei. Talvez o Vanderlei seja hoje a pessoa mais importante de todo esse processo aí, não fugiu daquilo, né? De amar aquilo que está fazendo nesse momento. Eu acho isso muito legal. Então, Vanderlei, um agradecimento especial para você e para a Dávila, porque você, Thiago, já é um lunático da 010 e a gente se encontra sempre. Eu fiquei muito feliz mesmo. Eu não poderia imaginar sequer que a gente ia ter um programa dessa maneira, e para mim foi muito especial mesmo. Então, um beijo para todos os telespectadores, para todos os ouvintes, né, de todas as plataformas aí de vocês, e me aguarde, hein? Logo, logo eu estou aí no Ceará, hein? Será um prazer recebê-lo, agradecer a todo mundo que nos acompanhou até agora, pela audiência, todos os comentários, perdão por não ter lido todos os comentários, é porque hoje realmente era um programa cheio de conteúdos, cheio de participações, cheio de vídeos, um programa especial, eu saio daqui de alma lavada, tudo bem? Olha, então, quem não conseguiu acompanhar o programa inteiro, lembrem-se, vá no Facebook da Iguatv que vai estar salvo. Vá no Facebook da Mais FM Iguatu, que estará salvo. No YouTube da Mais FM Iguatu, estará salvo. Olha, eu sou o Thiago Oliveira, acompanhado hoje de Davila Ellen, nosso aniversariante, amigo Vanderlei Paulino, com a presença de um convidado ilustre, especial, Felipe Ximenes. Olha, nós estaremos aqui, nesse mesmo canal, nesse mesmo horário, sexta-feira. Um abraço para todos vocês e o meu bordão de despedida é o mais simples e, digamos, mais nordestino possível. Fui!
Esporte Show, um show de bola.